Eles tentaram entrar pelo... É, entraram pela linha, deu alarme e parou. Que alto o alarme. Eles tiraram a telha lá em cima? Arrancou ela pelo buraco ali em cima, ela disse, tá tudo. Risca, vem toda a risca. Ô, cara, eu tô arrumando aqui com o Robertinho, ver se ele já acordou. Vai, vai, vai. Vai. Sorte pro alarme, Juninho. Graças a Deus. Se entra aí, olha, só arredar. Só uma pecinha que eu tenho ali de som, ele é legal.